Así llegaremos en extinción. Sin recurso y en el frío, vamos a morir. Persona que me odió, el miedo de morir no existe aquí. Luchamos con ganas, luchamos para sobrevivir. Si me ves por delante, corre lejos de aquí. Granada, fusil, a tu cuchillo, van a morir. Soy una gente que ataque, que muerde como una serpiente. Con mi cuchillo no pensé que tuyo te ataco y te mato como un delincuente. Esto no será suficiente, disparo con mi AK porque soy superviviente. Descanso, blanco, llegué con el cabello verde, soy blanco. No se da con el vía de adrenalina, casi me causa mi espanto. Mis ojos, cinco de meditación, no deje que descanse, corre de expresión. Me todo lo rama, judío, si te acaba la munición. Te pensé que ya ves que cuando vales, de música y tienes seguro. No sobrevivimos a hombres, sobrevivimos a una legión. El mundo sigue así, lo mando sin quedar sin sol. Es dama que jodido, cabrón. Welcome to Black Friday. You will remember just night. Careful with your life. My home don't know to make me fly. Welcome to Black Friday. You will remember just night. Careful with your life. My home don't know to make me fly. Aquí ya hace tiempo que no amanece tranquilo. Mi furia está pesada con toneladas y kilos. Si quieres yo te mato con ruido en ese estilo. Sobrevivo en el Jackson con mi flow y mucho estilo. Ahora hace mucha bomba sola que vaya por los aires. Si lanzo granada ya exploto unos trailers. Aquí en este mundo yo soy el único personaje. No me encuentras en nadie porque traigo camuflaje. Cargan y disparan pero yo tengo blindaje. Welcome to Black Friday. You will remember just night. Careful with your life. My home don't know to make me fly. Welcome to Black Friday. You will remember just night. Careful with your life. My home don't know to make me fly. El virus para mucho ahora mismo es un espanto. Visión de los colores ahora veo todo blanco. Vale mi recurso no te perdono con mi franco. Si te encuentras en mi grupo seguro te dejo impacto. Subo balas contra mi voy esquivando a nivel rápido. Welcome to Black Friday. You will remember just night. Careful with your life. My home don't know to make me fly. Welcome to Black Friday. You will remember just night. Careful with your life. My home don't know to make me fly. Um mês sem postar vídeo, eu sei. Tá, parei. É porque eu tava morando com meu pai tava numa cidade. Nisso ele foi transferido pra outra cidade. E nessa correria de uma cidade pra outra, eu tive que fazer mudança junto com ele. Aí eu tive que trazer as coisas tudo, aí ficou mais tempo sem botar vídeo. Aí por causa das mudanças eu tive que arrumar as coisas tudo aqui. Aí ficou mais tempo ainda sem vídeo. Aí aqui em casa a internet não tá pegando ainda. E eu vou ter que, toda vez que eu pegar a internet, eu vou ter que ir pra outro lugar. Que é no trabalho do meu pai. E no trabalho do meu pai que eu tenho internet. É por isso que não tá tendo vídeo. Porque lá no trabalho do meu pai não dá pra gravar. Porque eu falo muito alto, eu grito. Aí não dá pra gravar lá. Por isso que eu tenho que gravar aqui. Que aqui eu posso gritar à vontade. Não deu pra entender por que não tinha vídeo. Mas eu recompensei com esse rap que eu acabei de colocar. Primeiro rap que eu escrevo. Escrito por mim, quer dizer, escrito pro meu canal. Que eu canto. Dane-se, tá espanhol. Não entende espanhol, vou botar a legenda no rap, tá? No rap tem a legenda. Aí vocês falam. Aí agora é o seguinte, o negócio do canal mudou, vocês viram. O canal agora vai ter vlog e rap. Vai ser esses dois. Eu acho que vai ter mais vlog que rap, claro. Mas é o seguinte. Esses rap, eu vou fazer... Tá, por exemplo, eu fiz esse rap aqui do jogo que vai lançar, que já lançou o beta.
E vai lançar o jogo agora. Não sei se já lançou. The Division. Muito maneiro esse jogo, é sério. Aí agora nos comentários deste vídeo, vocês vão falar o próximo rap que vocês querem que eu faça. Entendeu? E assim vai. Por exemplo, The Division. Tá, aí alguém chega lá e comenta. Ah, eu quero o rap da Barbie. Peraí. Da Barbie não, rapidinho. Ah, eu quero o rap do Deadpool, por exemplo. Aí eu vou lá, faço o rap do Deadpool. Mas tem que ser muita gente pedindo o mesmo rap. Aí eu vou lá no rap do Deadpool e faço e gravo pra vocês. Isso que eu gravar pra vocês, vocês vão comentar no rap do Deadpool outro rap que vocês querem que eu faça. E assim vai por diante. E se ninguém comentar o rap que quer, eu vou escolher um rap da minha cabeça pra mim fazer. Simples. Então, gente, esse foi o vídeo. Se gostou, deixa o like, comenta. Fui!